Para o Botequinho Quintura, Rodrigo, vai falar do jogo de... Pessoal, tô aqui na frente da Paragama, boa tarde, meu nome é Rodrigo, mas enquanto eu tenho que falar, ó, no primeiro tempo, eu sou meio da turma, a Thaís chorando, ó, nosso time no primeiro tempo, não jogou nada, mas eu tenho fé no meu time, é o Lário, pô, nós fomos pra cima, nós vivemos o jogo, tô bem longe. Eu te amo, meu time. Obrigado, Maior. Valeu, Rodrigo! É nóis!